Empoderadas e empoderados, estou aqui com o Jefferson, o rei que, infelizmente, agora pegou um momento de pandemia. Não foi um reinado feliz, a gente tem que ser real. É verdade. Foi um reinado triste, porque estava todo mundo dentro de casa. Foi complicado. E agora? Quem vai ser de Jefferson? De Jefferson vai ser o rei que sempre quis ser, desde o carnaval de 2020. Primeiramente, muito obrigado, Pondera Samba, por essa entrevista, poder estar aqui. Essa mulher linda que sempre publicou tudo nosso. Muito obrigado, primeiramente, amada. E eu vou ser o rei que eu não fui em 2020. Poder meu ensaio técnico, poder curtir a esquadra, poder curtir tudo aquilo que eu não pude curtir em 2020. Então, abre a porta para o novo reinado. O que é que você tem para falar para os seus foliões? Carnaval aberto desde agora. Vamos descer para a rua. Esse ano tem bloco, tem coreto, tem cidade do samba e tem Marquês de Sapucaí. Espero e aguardo todos. De Jefferson, aqui você tem empoderamento. Com certeza. Obrigado, Empodera Samba. Empoderadas e empoderados, estou aqui com a nova rainha do Carnaval 2023, Marimola, digital influencer, professora, fascista, musa, uma mulher multitarefas. Como é que tá teu coração com essa notícia? Eu tô muito emocionada, mas eu me sinto hoje completa. Eu saí de casa hoje e falei, eu vou cumprir o ciclo que eu me propus a fazer, que era participar do concurso. Independente do resultado, eu vou ficar extremamente feliz. E hoje eu consegui subir nesse palco, carregando os sonhos de todas as meninas que se espelham em mim. E consegui essa faixa e essa coroa. Então eu tô completa, eu tô completamente emocionada. Eu tô muito feliz, muito disposta a fazer jus a esse título e trazer muita alegria e muita representatividade no nosso Carnaval Carioca de 2023. Só pra encerrar a pergunta, o que que você diz pras meninas do Morro do Tuiuti? Jamais desistam do sonho de vocês. Eu sou cria do Morro do Tuiuti. Eu moro, resido no Morro do Tuiuti. Estou aqui hoje. Então, se eu consigo, vocês todas conseguem chegar aonde vocês quiserem. Vocês conseguem ser protagonistas da própria história de vocês. E é isso aí, empoderadas e empoderados. O que eu tenho para falar para você, Marimola, aqui você tem empoderamento. Vida longa no seu reinado. Obrigada. Um beijo. Empoderadas e empoderados, estou aqui com Ruanda, segunda princesa do Carnaval 2023. Ruanda, como é que foi para você chegar até aqui ao concurso? Nunca é fácil, né? Muitas pessoas acham que é só beleza, que é só brilho, e não é. É luta diária das meninas, de todas nós, todo mundo que participou desde o primeiro período. É um trabalho árduo, assim como conquistar a corte, estar na corte é um trabalho, é uma diversão, mas é um trabalho, uma responsabilidade muito grande. E você fez algum treinamento, algum coach? Ou você simplesmente botou a cara pro sol e veio? Não, minha família é do carnaval há muitos anos, a minha raiz é em Pariserrã. Sou mangueira, mas eu tive a ajuda de um grande amigo e eu, toda vez que eu der uma entrevista, eu vou falar dele sim, apesar dele ser super tímido. E eu queria agradecer aqui a Patrick Carvalho por tudo que você construiu, meu amigo, em mim e por tudo, por me fazer acreditar que o meu samba era real, era bonito. E aí, quando você recebeu a notícia lá no camarim, que chamou Amanda Monteiro. Você imagina o meu desespero. Eu cheguei até aqui a coxia e falei, gente, eu não sou Amanda, mas eu sou Monteiro. Aí eu falei, mas não tem outra Monteiro aqui. Ficou todo mundo assim. Até aqui. A minha torcida não gritou. Quando eu saí, aí falaram, não, olha Monteiro. Aí eu vim com tudo. Mas
é aquele desespero. Sou eu ou não sou? Primeiro você tá na corte, né? E depois, será que eu tô ou será que eu não tô? Então, e aí o coração ficou como? Desesperado. Aqui no ferro já eu apareço ou não apareço. Mas assim, eu vi pra estar e representar toda a minha torcida e todo mundo que estava aqui no carnaval. Então essa coroa não é só minha, ela é de muita gente, de muitos amigos que acreditaram em mim. Então, além do Patrick, porque Patrick é um nome que a gente conhece, quem é sambista não é sambeiro, com certeza. Conhece, Patrick. Carvalho. Tem mais alguém? Cara, tem tanta gente, tem uma lista tão grande, mas eu queria agradecer a todos os coordenadores de espacista que já passaram na minha vida, desde Paulo Alves até Carlinho de Salgueiro, que foi um processo muito grande. No meio disso teve Gabriel Castro, Keila Mara, então teve muita gente que me ajudou a construir essa história e me fez estar aqui. Tenho muitos amigos a agradecer, para não esquecer de ninguém, sou grata a todos que me ajudaram e me fizeram chegar até aqui. Então, Wanda, o Wanda que acharam que era Amanda. Mas é Wanda, gente. É Wanda, hein? Eu digo para você o que eu falei para a rainha, vida longa no seu... Reinado dessa reinado corte. Na corte. Independente de ser princesa. Sim. E o lema do Empodera Samba é: aqui você tem empoderamento. Nós temos. Isso aqui é pra toda menina preta do samba que acredita. Então, mulheres, se empoderem. Queiram estar aqui, façam esse sonho acontecer. Obrigada.